para mais um vídeo com o teu Mori. E para você que não é inscrito, galera, se inscreve no canal, porque no próximo vídeo vamos estar. Eu ainda não consegui lançar a Pokémon, porque ainda não achei, galera. Eu vou estar instalando o Pokémon no próximo vídeo. Aí você se inscreve no canal, deixa o seu like para fortalecer cada dia mais. E toque o sininho para você receber essa notificação de Pokémon. Beleza? Vamos começar a entrar. E aqui eu estou na cidade moderna. E eu estava vendo aqui, galera, que essa cidade tem avião, posto, estádio e tudo mais. Mas eu acho que eu vou tô querendo mudar aqui, ó. Que é isso? Aqui é posto de gasolina. Uou. Deixa eu sozinho. Vamos estar indo agora. O parque, olha. Aqui deve ser alguma coisa a ver com o parque. Deixa eu ver. Uou. Eu tô batendo sem querer, mano. Aqui detalhado, ó. Ó, os Zukits. É um campo de acampamento. Ônibus, que massa, mano. Que massa, mano. Isso é alguma coisa a ver com ônibus, é. Aqui é o campo. Aqui é a fogueira. Vou sair do campo, né? Tem uma casa aqui ao lado, olha. É tudo de madeira. Que massa. Tá vendo, galera? Isso aparece. Eu não sei o que que tá acontecendo. Saí do campo, né? Pô, de gasolina é o que eu tava. Agora, isso daqui são fábricas. E o avião está ali em cima onde que eu tava nesse momento. E agora eu vou mostrar minha casa, galera. Como que ela é bonita. Minha casa é essa branca aqui, ó, galera. Aqui, ó. A entrada é essa. Minha casa é bonita, né, galera? Eu vou mostrar uma TV que eu acho aqui que é massa. Olha, galera, ó. Olha que TV massa. Agora eu vou aqui fora. Ver o que tem no jardim. Olha, galera, tem até o cachorrinho, gostaram? É, galera, no próximo vídeo vamos estar lançando a série Pokémon. E aproveitar, galera. E também vou estar continuando o vídeo, né? Porque eu não vai dar aqui na casa da minha irmã. Não vai dar tempo pra me mostrar tudo, porque eu. E galera, pra falar daqui, ó. Inscreve lá no canal de Beric Druta, ele está precisando, beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E valeu! Inscreve no canal e deixa o like. E valeu!